tu quase pulou esse vídeo, né? Ia ficar desatualizado. Não se preocupa, em 5 minutos tu vai ficar a par das principais alterações jurídicas e jurisprudenciais dos nossos tribunais. Bora simbora! O presidente do Supremo Tribunal Federal, ministro Luiz Fux, reconsiderou a decisão anterior e determinou à União o fornecimento de medicamento a uma criança portadora da amiotrofia muscular espinhal tipo 2, a AME. Confira na tela. Segundo o ministro, novas informações juntadas aos autos permitem aferir que, apesar do medicamento ser registrado pela Anvisa apenas para uso em crianças de até 2 anos de idade, tem a aprovação de agências renomadas no exterior para uso em crianças com até 5 anos, com peso máximo de 21 quilos. No caso dos autos, a criança fará 3 anos em setembro próximo. Fux destacou o artigo 196 da Constituição, que traz o direito à saúde, assegurando que é dever do Estado a criação de políticas públicas capazes de auxiliar os necessitados a terem uma vida digna. Confira na tela as palavras do relator. Na complexa ponderação entre, de um lado, os importantes argumentos de ordem financeira e, de outro, a concretização do direito do acesso à saúde, não se pode desconsiderar a relevância do direito à vida, para cuja garantia devem todos os cidadãos ser incentivados a cooperar. Para a terceira turma do Superior Tribunal de Justiça, a decisão que concede a guarda unilateral de filho é sujeita a recurso, mas não pode ser contestada pela via do habeas corpus. Confira na tela. Tal decisão não resulta por si só em cerceamento do direito de locomoção do filho, especialmente porque, de acordo com o regime de convivência e de visitas fixado judicialmente, ele não estará privado da companhia do genitor com o qual não reside. Segundo o relator, a definição do genitor com quem a criança passará a residir, de destacada importância, é apenas um dos aspectos a serem considerados no estabelecimento do regime de guarda, que, como anotado, não caracteriza nenhum cerceamento no direito de locomoção da criança, ante a necessária preservação da convivência por meio do regime de visita com outro genitor. O presidente do STJ concedeu liberdade a um homem que teve expedido contra si um mandado de prisão após ser condenado em segunda instância por tráfico de drogas. Segundo o ministro, a mais recente interpretação do STF a respeito da prisão após a condenação em segunda instância recomenda que o acusado aguarde em liberdade até o trânsito em julgado da ação penal condenatória. Confere na tela. Na presente hipótese, em juízo preliminar, verifica-se que a prisão do paciente foi decretada exclusivamente em decorrência de julgados do STF que foram superados com o julgamento de mérito das ações declaratórias de constitucionalidade, motivo pelo qual a ordem deve ser concedida. A segunda turma do Tribunal Superior do Trabalho reverteu a justa causa de uma auxiliar de produção demitida por faltar ao serviço para amamentar. Os ministros entenderam que a empresa cometeu ilegalidade ao não fornecer o local adequado para que a trabalhadora amamentasse a criança. Confere na tela. De acordo com o parágrafo 1º do artigo 389 da CLT, estabelecimentos em que trabalharem pelo menos 30 mulheres com mais de 16 anos de idade terão local apropriado onde seja permitido às empregadas guardarem, sob vigilância e assistência, os seus filhos no período de amamentação. Na avaliação da auxiliar de produção, a empresa é que deveria ser condenada por ilegalidade por não fornecer local para amamentação e creche para a filha. A terceira turma do Tribunal Superior do Trabalho decidiu manter a condenação do Bradesco em dano moral coletivo. Para o colegiado de ministros, ficou comprovado que o banco adotava uma espécie de gestão por estresse, o que gerou no adoecimento de diversos empregadores acometidos por síndrome do pânico e depressão. Confira na tela. Segundo o relator, o bem jurídico tutelado nos autos é o valor atribuído pela coletividade à saúde mental de todo e qualquer trabalhador, bem como a rigidez de todo e qualquer ambiente de trabalho. Chegamos ao fim do nosso quadro. Não esquece de deixar a tua curtida, o teu comentário e compartilhar com os teus amigos. Até a próxima!